guerra, mas é Brasil. 2.000 cruzes ao longo da avenida. 4.000 balões, como lágrimas de sangue na praia. 16.000 cocos, representando cabeças tombadas. Quantas mortes inocentes choramos em 2008. Rio de Janeiro, cidade sitiada? Traficantes, milícias, exército. Quem manda no morro? Qualquer semelhança com uma guerra não é só aparência. Em São Paulo, polícia contra polícia. Onde vamos parar? Balas e até bombas no confronto entre a PM e os policiais civis em greve. O que era apenas um protesto por aumento de salário terminou com um batalhão de feridos no hospital. Bela chique, tá ligado? No Rio, a polícia derruba a muralha do tráfico. Bandidos executam policiais. Todos atiram para matar. Foram 6 tiros por trás do carro e 11 na lateral. Por sorte, o bebê de 9 meses não foi atingido. O mais velho, que faria 4 anos no fim do mês, teve morte cerebral. Eles não perseguiram o bandido, fecharam o carro da minha família e metralharam o carro com a mulher e 2 crianças dentro. Ninguém tem direito de matar ninguém. O Estado não tem carta branca para matar ninguém. Paulo Roberto Soares é mais um cidadão, trabalhador e pai de família brasileiro que tem a vida arruinada pela ação desastrosa de agentes do Estado. Desse jeito, também perderam a vida Luiz Carlos no Rio, Rafaele no Paraná, Maria Eduarda em Pernambuco. Tem um sentimento de impotência. E não sabe o que fazer, não sabe a quem apelar. Em São Paulo, o tiro que pegou Fabinho dentro do carro, na garagem, só não foi fatal por um desvio mínimo da bala, 5 milímetros. Vivemos de comemorar a sorte de não morrer. Do lado de fora dos presídios, somos prisioneiros. Por trás das grades, o crime é perfeito. Traficantes usam telefone celular como arma. Aparelhos entram na cadeia escondidos no recheio da esfirra, no corpo de meninas, ou colados na cabeça de crianças que usam perucas como disfarce. Na Paraíba, um condomínio de luxo no pátio do presídio. 6 casas de alvenaria para a privacidade dos chefes do tráfico. Hospedagem 5 estrelas virou moda nas cadeias. Geladeira cheia, banho quente, academia de ginástica. Numa única cela, R$ 280 mil. Do lado de fora, advogados e contadores cuidam dos negócios. Cães de guarda já não bastam. Serão os jacarés a proteção para o crime organizado? Delegacia que estiver no meio do caminho é abatida à bomba. Autoridades assassinadas. É assim. Traficante de segurança máxima vai para a cadeia de jatinho. Maconha apreendida viaja de helicóptero. Na Bahia, preso que tem a chave da cela pede para não ser incomodado. Em Santa Catarina, fuga em grupo pela porta da frente. E PMs cumprem pena no presídio militar sem estresse. Escândalo. Impunidade. Até quando? Daniel Duque, em Ipanema.
Davi, Wellington e Marcos na favela. Periferia e Zona Sul do Rio, vítimas do mesmo impasse. De quem será a responsabilidade pelas mortes violentas? Os militares do Morro da Providência respondem por homicídio triplamente qualificado. Mas 8 dos 11 presos já estão em liberdade. Os 3 jovens que eles mandaram para os traficantes da Mineira levaram 46 tiros. Foram torturados e jogados no lixo. Até hoje, nenhum traficante preso. Às mães, restou um pedido de desculpas do presidente da República. Pobre juventude. Homicídios e acidentes de carro são os grandes responsáveis pelas mortes. Tiros, granadas, explosões, atentados. Até onde ninguém esperava, a violência marcou o território. De paraíso a inferno. Na Grécia, caos e revolta nas ruas de Atenas. A morte de um adolescente por um policial é o estopim de uma onda de mais violentas, como dá para perceber. Em 2008, a violência explodiu inesperadamente. Na Índia, ataques sangrentos espalharam o horror em Mumbai. Quase 200 mortos. Alerta máximo. E manifestos pela independência do Tibete contra George Bush no Iraque. Inimigos? Ele tem muitos. Este ano, os Estados Unidos retiraram a Coreia do Norte da lista dos países que apoiam o terror. Mas o Irã fez novos testes com mísseis. No Afeganistão, a milícia talibã ganha terreno e ameaça um dos herdeiros do trono britânico. O príncipe que servia em segredo no front foi logo mandado de volta para casa. Israelenses e palestinos continuaram em pé de guerra. A fronteira com a faixa de Gaza foi bloqueada. Os palestinos foram em busca de comida no Egito. Na costa africana, piratas à vista. Guerrilheiros somalis sequestram navios e pedem resgates milionários. No Quênia, um massacre. A reeleição do presidente transforma o país em campo de batalha. No leste europeu, a disputa pela província da Ossétia do Sul provoca uma guerra entre a Rússia e a Geórgia. Mudanças de governo na Rússia. No lugar de Vladimir Putin, assumiu Dmitry Medvedev. Na Itália, o novo presidente é Silvio Berlusconi. A primeira missão? Acabar com a crise do lixo no sul do país. 50 mil toneladas de detritos sem destino. A Europa não é mais a mesma. Novos tempos. A jovem cantora agora é primeira-dama da França, mas sem desprezar as tradições do velho mundo, que continuam nos encantando. Doces lembranças de gente muito querida.